Qual a melhor opção de investimento dentro do setor elétrico? No vídeo de hoje eu vou fazer uma análise comparativa, eu vou pegar as informações fundamentalistas de algumas empresas do setor elétrico e vou trazer aqui para vocês quais seriam as melhores, quais que seriam as que estão trazendo mais resultados, as que têm mais dívida. Vamos fazer uma análise bem criteriosa, comparando uma com a outra, para a gente ter uma ideia aí de quais são as melhores empresas para se investir dentro desse setor. E esse vídeo ele acaba se tornando ainda mais importante para você que tinha ações aí da NDR, a empresa lá tá fechando capital aqui no Brasil, e com isso às vezes você pode estar se perguntando em qual empresa eu devo investir agora. Então a gente vai fazer uma comparação aí pra gente ver quais são as melhores que estão atuando nesse setor nesse momento. E eu separei 9 empresas do setor, então eu peguei as maiores aí, as que a gente mais escuta falar no dia a dia, as que entregam mais resultados, e vamos fazer uma comparação bem legal entre elas. Se você é novo aqui no canal Investidor Consciente, eu sou o Álvaro e eu te convido a já se inscrever aqui no canal, deixar o seu like, eu trago vídeo toda semana e com certeza esse tipo de conteúdo vai te ajudar a investir melhor o seu dinheiro. E é também uma forma do YouTube entender que esse conteúdo é relevante e entregar esse tipo de vídeo aí para outras pessoas que também estão precisando fazer os seus investimentos aí dentro do setor elétrico. Lembrando sempre que esse vídeo não é uma recomendação de investimento. E dito isso, vou soltar a vinheta aqui e já vamos direto ao assunto. Vamos lá, e por que investir no setor elétrico e não em outros? O que torna esse setor tão atrativo aí para a maioria dos investidores na Bolsa de Valores? Eu acho que o primeiro ponto e o mais crucial é a previsibilidade da receita, principalmente nas empresas que estão no setor elétrico e trabalham com a transmissão de energia. Isso acontece porque essas empresas, elas trabalham através de leilão, então elas conseguem ali garantir uma receita previsível o ano todo, e isso daí é muito importante para uma empresa porque ela já consegue ter essa previsibilidade de quanto ela vai faturar no ano. E a previsibilidade, ela acaba trazendo mais segurança, então se você é um investidor que pensa no longo prazo, é um tipo de empresa que acaba batendo mais com o seu perfil. E um outro ponto legal também das empresas elétricas é que elas costumam pagar bastante dividendos, então é um setor que ele atrai muitos investidores por conta desse ponto também. E para fechar, esse é um tipo de setor que ele é extremamente regulamentado, e isso garante aí para as empresas que acabam ganhando esses leilões que elas tenham mais segurança e elas realmente consigam ali gerar uma renda dentro do prazo que foi concebido para elas. Bom, e você deve estar se perguntando quais vão ser essas 9 empresas que eu vou analisar hoje aqui com vocês, e vão ser elas: a Copel, a Eng, a Taesa, a ISACETEP, que é a TRPL4, a Alupar, a CEMIG, Eletrobras, a ES Brasil e Equatorial Energia. Então vamos fazer uma comparação entre todas elas. E dentro das empresas elétricas a gente pode atuar de algumas formas, são elas com a geração, com a transmissão e com a distribuição. Então tem empresas que atuam especificamente numa área, mas tem empresas às vezes que acabam englobando essas três áreas, tanto a geração, quanto a transmissão, quanto a distribuição. E vamos pegar essas empresas e vamos fazer uma análise relativa, onde a gente vai levar em consideração os indicadores de valuation, os indicadores de eficiência versus rentabilidade e também os indicadores de endividamento. Então, analisando todos esses fatores, a gente meio que vai pontuar quais são as melhores empresas segundo essa minha análise. E é sempre importante também ressaltar aqui que esse tipo de análise é uma análise que a gente olha do momento presente para trás. Então a gente acaba fazendo uma análise do histórico da empresa. E é muito importante também, antes da gente fazer um investimento, que a gente analise qual vai ser o futuro dessa empresa. Olhando o quê? Quais são os materiais que a empresa já tem disponível, muitas vezes no site das relações com os investidores. E lá a gente consegue ver quais os caminhos que a empresa está tomando. Se ela tem muitas inovações para serem lançadas nos próximos anos, se ela pretende continuar atuando naquele mercado, o que ela pretende fazer nos próximos anos, e através disso, junto com o histórico da empresa, a gente consegue fazer uma combinação de informações e avaliar se essa empresa ela é realmente boa para estar investindo nesse momento ou não. E a primeira análise que eu trouxe aqui para vocês é o dividend yield. Então a gente vai olhar dessas empresas quais que pagaram mais dividendos se a gente pegar aí nos últimos 12 meses. Então a gente consegue ver aqui todos os dividendos dessas empresas no momento atual, lembrando que essas informações elas foram todas retiradas do site
investidor 10. E quando a gente olha que a empresa que mais distribuiu dividendos nesses últimos 12 meses foi a Taesa, 10,6% distribuídos. Quando a gente olha aqui também, a gente consegue ver quais foram as empresas que menos distribuíram. E aí, nesse caso aqui, a gente tem em destaque a Eletrobras, que distribuiu nos últimos 12 meses apenas 0,5%. Então, no quesito distribuição de dividendos nos últimos 12 meses, a Taesa leva uma estrela aqui na nossa análise. E agora vamos fazer aqui a nossa análise baseado no preço da ação sobre o lucro da empresa. E nesse caso aqui, quanto menor o valor que a gente tiver, melhor. E a gente consegue analisar que a TRPL4, a ISA CETEP, ela leva melhor nesse tipo de análise e ela está com 6,6. Quando a gente olha aqui todas as outras, a empresa que apresenta a pior relação preço-lucro é mais uma vez a Eletrobras com 63,0. Então nesse caso aqui podemos dar uma estrela aí para a TRPL4. E nosso próximo indicador aqui vai ser o EV sobre EBITDA, que significa o Enterprise Value, que nada mais é do que o valor todo da empresa comparado com a sua receita operacional. E esse indicador é outro que quanto menor o valor, melhor. E quando a gente olha aqui, entre todas as empresas, a Alupar ela apresenta aí a menor relação EV sobre EBIT. Então ela está com 6,7. E quando a gente olha a empresa que levou a pior nessa comparação, nós temos aqui a AES Eletropaulo com 19,5. E agora vamos falar aí de um indicador de rentabilidade, que é o ROI, conhecido também como Return on Equity. E é um tipo de indicador que a gente consegue ver qual o retorno sobre o patrimônio líquido que os investidores então estão tendo colocando dinheiro nessa empresa. E nesse caso aí nós temos a Indy liderando com 31,3% de ROI, depois a gente tem aí a Taesa com 23,2% de ROI, temos a Cemig com 17,7%, depois temos a TRPL4 aí com 14,5%. Entre todas essas empresas, a que a gente tem o menor ROI, no caso, é a Eletrobras. Agora vamos analisar um indicador de eficiência e a gente poderia aí analisar tanto a margem bruta, margem líquida, como a margem EBIT. Mas no caso aqui vamos analisar apenas a margem líquida para que o vídeo não fique tão extenso. E quando a gente olha aí dentro de todas as empresas do setor, a gente consegue ver que quem leva melhor em questão de margem líquida é a Taesa, com 60,1%. Em segundo lugar aí nós temos a TRPL4 com 43,5%. E em terceiro lugar nós temos aí a Endy com 24,6%. Então nesse caso a gente consegue ver aí que a Taesa ela consegue ter uma margem líquida muito boa. Isso mostra como a empresa é eficiente nessa parte aí da transmissão de energia. E agora que eu acho bastante importante a gente olhar como que está a saúde financeira dessas empresas. Então existem alguns indicadores também que eles vão passar uma visão de como a empresa anda nos últimos anos e a gente vai fazer essas análises aqui a seguir. E o primeiro indicador que nós vamos analisar aqui é a dívida líquida sobre o EBIT. Ou seja, nós vamos estar analisando aí a dívida líquida da empresa sobre o seu lucro operacional. E esse número, quanto menor, melhor. Porque ele mostra para a empresa que quanto menor esse número, menos alavancada essa empresa ela está. E quem leva melhor nesse tipo de análise dívida líquida sobre EBIT é a Cemig, com múltiplos aí de 1,4 vezes. E quando a gente olha já ao contrário, a empresa que está mais endividada, nós temos aí a AES Eletropaulo com múltiplos aí um pouco maiores que 10. E agora vamos analisar a empresa que mais cresceu em relação ao seu lucro nos últimos 5 anos. E olhando esse aspecto, nós podemos perceber que a AES Eletropaulo levou a melhor aí com 19,5% de lucro nos últimos 5 anos. E além de toda essa comparação que eu fiz aqui entre esses indicadores, ressalto novamente que é muito importante que você olhe também o futuro. Então, qual o planejamento dessa empresa aí para o longo prazo? Que às vezes os números aqui podem estar aparentemente muito bons, mas como eu falei, isso reflete o histórico passado da empresa. A gente tem que ver se a empresa vai ser capaz de continuar trabalhando dessa forma, gerando bons resultados e continuar crescendo para que o nosso dinheiro investido lá também cresça junto com a empresa. E pegando uma colinha aqui, onde eu coloquei em cada indicador qual empresa levou a melhor e qual empresa foi a pior, a gente consegue analisar quais as empresas que tiveram aí a pior análise comparativa segundo os meus critérios. E a gente consegue ver aqui que a AES Eletropaulo ela teve aí destaques negativos tanto no PL quanto no EV/EBIT, quanto na dívida líquida sobre EBIT, e a Eletrobras teve um destaque negativo aí em dividend yields distribuídos nos últimos 12 meses, no ROI e também no
seus últimos lucros dos 5 anos. A gente pegar aqui a Equatorial, ela teve um destaque negativo em margem líquida. E a gente consegue analisar também quais foram as empresas que tiveram mais destaques positivos. E fica claro aqui que a Taesa, ela teve um destaque bem legal aí nos seus dividendos. Então o DI da Taesa é o maior entre todas essas empresas e também na margem líquida ela domina aqui em disparado. E enquanto isso, a Cemig, ela também tem um destaque positivo aí na sua dívida líquida sobre o EBIT e nos seus últimos 5 anos de lucro ela também se destacou bastante. E a gente tem algumas empresas que se destacaram em outros tipos de avaliação, como a Endy aqui, que ela se destacou no seu ROI de 31,3%. A gente consegue ver também que a TRPL4 se destacou aqui no PL e a gente consegue ver que a Lupar se destacou aqui no EV sobre EBIT. E baseado nessa análise fundamentalista comparando essas ações, ficou claro aí que a Taesa e a Cemig, elas estão muito bem, são empresas que apresentam aí bons números, mas como eu falei, a gente ainda precisa ver quais são os planejamentos dessas empresas para o futuro. E dentro dessa análise a gente consegue ver também que tem algumas empresas mais neutras, como a Copel. Ela não se destaca aí como primeira em nenhum desses indicadores, mas também ela não é a pior. Então é uma empresa ali que aparentemente ali ela está na média. Então esse tipo de análise pode te ajudar a definir qual a melhor empresa que está com os melhores números para que você consiga aí reequilibrar o seu portfólio, já que talvez você tenha uma posição na NBR3 e precise aportar numa empresa do setor elétrico. E a gente consegue ver aqui que tem ótimas empresas com ótimos números. Nem sempre, talvez, a que apresentou os melhores indicadores agora vai ser a melhor para o futuro, porque foi como eu falei, às vezes olhando no RI da empresa, a gente consegue ver algumas estratégias que talvez façam mais sentido para o futuro e talvez se você começar a aportar agora nessa empresa você pode colher bons frutos. Então essa é uma forma bem fácil, bem dinâmica, você consegue pegar essas informações tanto no Status Invest, no Investidor 10, tem várias páginas que vão trazer essas análises mais fundamentalistas, esses indicadores, e você consegue jogar numa planilha, fazer uma análise. Essa é uma das formas que eu analiso, então esses são alguns indicadores que eu sempre tô de olho antes de comprar uma ação, e no caso do setor elétrico não é diferente. E o legal falar aqui também é que eu invisto também tanto na Taesa quanto na Cemig, então fiquei bem contente de fazer análise e ver que essas empresas estão com ótimos indicadores. Pessoal, se você gostou desse vídeo e ficou até o final, não esquece de deixar o like aqui, se inscrever no canal, tem vídeo toda semana e vejo vocês até o vídeo da terça-feira. Vou ficando por aqui, até uma próxima, um abraço e valeu! Ah, voltando aqui rapidinho, esqueci, comenta aqui qual ação do setor elétrico que você tem na sua carteira. É bom porque eu fico sabendo quais ações vocês mais têm e trago mais conteúdo sobre elas aqui para vocês. Thank you.